força, pegou geral, botou os moleques pra correr aqui na Taquara. Força botando a raça pra correr. Força botando a raça pra correr. Eita porra, olha só. Pegaram um, agarrou um. Bora, vamos matar. Puxa, toma aqui, ó, puxa aqui, ó. Os caras buscaram em casa, mano. Olha lá. Agarraram um e ninguém vem, olha lá.